Tudo bem? Eu sou a Adriana, a cantora Adriana. Estou aqui com a minha amiga, assessora e bailarina Letícia Tesolin. Nós estamos aqui neste lugar lindo, no Parque da Água Branca, num evento que está tendo o Dia das Crianças. Nós acabamos de se apresentar. Eu cantei, nós dançamos também. E estamos aqui para falar um pouquinho da nossa carreira, as nossas lutas, né? Quem está neste meio conhece muito bem as dificuldades, mas estamos aqui. Quem quiser acompanhar o nosso trabalho pelo Facebook, pode adicionar Adriana Rodrigues com Y e dois N's. Vou passar o nosso WhatsApp também, que é um 11, né? São Paulo, o 959539803. E também no fanpage, pode entrar como Adriana também pelo próprio Facebook. Tá bom? Tem alguns clipes meu e a nossa dança no YouTube também. Quem quiser acessar, é só acessar Adriana Rodrigues também, tá bom? Tudo fácil, tudo é o mesmo nome, tá? Gente, muito obrigada. E a Web Repórter News apoia o nosso trabalho, tá? Quer falar alguma coisa, Letícia? Manda beijo pro pessoal. Beijo, pessoal. Obrigada, beijo, grande beijo. Tchau, tchau.